Salve, salve, produtor! No vídeo de hoje, vamos deschavar o VST Vital. Esse cara aqui é muito massa. Ele é um concorrente fortíssimo do Serum. E hoje eu vou apresentar para vocês aqui algumas das minhas primeiras impressões. A internet está alvoroçada por causa desse VST aqui, todo mundo falando: será o fim do Serum? Será o fim do Silent? Será o fim do Massive? O Massive já foi, né? Na verdade, o Massive já tá no fim já, né? Mas esse cara aqui tem algumas qualidades que, na minha opinião, são superiores ao Serum. A começar pela interface. Aliás, a começar pelo principal fator que coloca esse cara na frente do Serum anos-luz: o preço. Ele tem uma função, uma versão, aliás, gratuita, que é essa que eu estou usando aqui. E, cara, a versão gratuita, ela é muito top. A versão gratuita dele tem tudo, tem tudo. Só não vem tantos presets, ah, não vem. Tantas wavetables, mas, cara, pelo amor de Deus, é top, top, top. Versão gratuita é top. Depois tem um plano que é o próximo plano, a próxima versão, acho que é 20 dólares, que com certeza eu vou comprar essas, porque eu quero simplesmente dar o suporte para essa empresa incrível que tá fazendo esse trabalho massa. Depois tem uma de 80 dólares, que vem mais presets e mais tal, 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 tal. É a versão premium, mas só a diferença é presets, sabe? É a quantidade de presets e wavetables que vem. Então essa de 80 pra gente eu já acho meio pesadinho. E tem uma de 5 dólares por mês, que é uma subscrição, né? Uma assinatura que você paga 5 doleta por mês. E pra gente 5 doleta dá uns 30 conto nos dias atuais, R$ 25 mais ou menos. Mas para um gringo, 5 doleta não é nada, né? Então, e na versão dos 5 doleta vem tudo, vem todas as funções, atualizações e tudo mais. Agora, na versão gratuita, vem praticamente tudo também. Já vem muitas wavetables aqui, muitos presets e tal. Eu até comprei um banco de presets aqui do Glitch, do Dash Glitch, e já tem alguns presets aqui. Eu pensei que não pudesse instalar novos presets na versão gratuita, mas pode. O que, na minha opinião, é um erro de business dos caras, né? Para mim é um erro de negócio, de plano de negócio. Porque uma vez que a versão gratuita é tão boa, e certamente isso aqui foi um software que deu trabalho para ser desenvolvido, que precisou de uma equipe, muito investimento para ser desenvolvido, a estratégia de monetização, na minha opinião, tá muito fraca, porque não dá vontade de comprar, simplesmente porque a versão gratuita é muito boa. Mas não tenho nada a ver com isso, não sou dono da empresa e nem consultor. Se quiserem me contratar, estarei à disposição. Inclusive, o marketing de empresas de software para produção de música eletrônica é muito ruim. Eu vou montar uma empresa de consultoria de marketing para software de produção, porque os caras são muito ruins. São muito, muito, muito ruins. Enfim, deixa de papo furado e vamos trabalhar aqui então. Eu vou fazer um overview aqui. Ainda não sou o mestre do Vital, mas eu já dei uma sacada aqui. Se você utilizou o Serum, você já manja do Serum? Vixe, tá fácil. Tá fácil, fácil, fácil. Então vamos começar aqui pelo nosso amigão oscilador. Ó, para começar, ele já tem três osciladores, diferente do Serum que tem só dois. Entretanto, o Serum também tem o sub-oscillator, então daria três. Só que isso aqui são três osciladores completaços mesmo. Aqui a gente tem as nossas wavetables, né? Eu baixei esse banco gratuito aqui do Echo Soundworks, wavetables modulares. Umas coisas boas, ó. Ó, que timbrão. Aqui a gente tem o transposo, o pitch, né? Semitom, semitom não, fine tune. Dá dois cliques e ele volta. Level é o volumão. Aqui a gente tem como se fosse o warp mode no Serum. Aqui a gente tem um relacionado ao Unison e um relacionado ao Phase. Vamos ver.
São alterações que a gente faz na onda, né? Tudo muito modulável, não vou mostrar todos, deixar fora aqui por enquanto. E aqui a gente tem outras. Sim, que coisa que a gente está acostumado, né? Um probleminha que ele tem que eu não gostei é que ele não tem manual, então a gente tem que ficar adivinhando as coisas. Então aqui ele dividiu no serum, a gente tem só um knob só. Para Spectral Morph e Wave Morph. Aqui é separadinho. A gente tem forma. Então dá para modular demais isso aqui. Quantize, isso aqui tem no Serum também. Bend tem no Serum, tem no Massive também. Bend mais, bend menos. Esse aqui também tem, só que não chama Squeeze. Pulse Modulation. E aí a gente tem FM, por exemplo. Se eu quiser fazer FM, eu preciso aqui. A partir de qual? Quem vai ser o FM? O oscilador 2? Então tá. Então eu preciso pá, habilitar o oscilador 2. Posso até zerar o volume. Essa onda está modulando a frequência dessa. Agora, uma parada muito sinistra desse VST aqui é o Unison, né? Tem o número de vozes aqui. Tirar esse. A gente pode controlar mais pro centro, mais para as laterais. Quantas vozes? Quando eu abro meu número de vozes aqui no Unison, ele abre aqui essa seção Advanced, que aí ele me dá outras opções do meu Unison, né? Ele me dá até um oitava ou até acorde. Tô tocando uma nota só. Acorde menor. Então, eu tenho várias opções. Várias opções para trabalhar o meu Unison aqui. Então, até hoje eu nunca tinha visto tantas possibilidades de trabalhar as vozes do oscilador. Várias ondas aqui, massa, ele já vem com algumas de fábrica. E a gente pode mexer aqui, ó. Ou você arrasta para cima, ou você clica aqui para mexer na wavetable. Ó, eu quero ver 3D, tá? Ele é muito visual, né? Então, várias ondas. Eu acho que dá para você pegar as ondas do Serum e colocar nele também. Oscilador 1, 2 e 3 é a mesma coisa. Aqui embaixo a gente tem um sampler, se eu não me engano. É o Samp Oscillator. Noise. Tem alguns noise aqui, como se fosse o Noise Oscillator, né? Só que é um key tracking, né? Ele toca, depende da nota do teclado. É uma coisa muito legal também. Ah, aqui eu tinha falado merda. Aqui é para onde eu vou mandar. Eu vou mandar para o filtro 1 ou para o filtro 2. Então, diferente do Serum,
Ele me dá aqui filtro 1 e filtro 2. Eu posso utilizá-los em série ou em paralelo. Então, eu vou pegar esse aqui e mandar para o filtro 1. Tem alguns filtros aqui. No Serum tem mais até. Tem alguns mais. Mas é legal que cada filtro eu já posso fazer o high pass e low pass no mesmo. Legal. Formant tem no Serum também. Beleza. Daí tem outro filtro aqui. Que a gente não vai usar agora. E aqui tem a seção de modulação. Então tem envelope 1, 2 e 3. Mas se eu quiser mais, ele aparece também. Então se eu pegar o 3 e colocar, sei lá, aqui só em qualquer lugar, ele já aparece o 4 aqui. E para usar as modulações é bem fácil. Por exemplo, LFO. Vou pegar o LFO aqui. Eu vou desenhar um. Tchananã. Vou colocar aqui esse LFO para modular quem? Vou colocar ele para modular o volume da nota aqui para dar uma sapecada. Aqui o tempo. Agora isso aqui é muito louco. Estéreo. Estéreo na modulação. Isso aqui eu nunca tinha visto. Só que é uma parada que eu ainda não entendi. Não sei ainda que porra é essa aqui. Tudo bem. Vamos tirar essa modulação, desconectar. Essa aqui mexe no pitch. Mas não sei exatamente o que ele faz ainda. Ainda não descobri, galera. Isso aqui não é um curso de Vital, são as minhas primeiras impressões. O bagulho acabou de ser lançado, não tem nem manual ainda. Beleza, beleza, beleza. LFO é muito interessante. Eu tenho vários presets aqui, muito louco, ó. Eu posso pegar esses caras aqui e colocar para modular quem eu quiser. Posso pegar, colocar aqui no. Esse estéreo é muito louco, porque ele modula, ó, sem estéreo. Outro filtro aqui e colocar ele depois do filtro 1. Vamos pegar esse LFO e colocar aqui na abertura do filtro. A gente põe aqui a quantidade.
aqui, filter 1 mais 2, ele vai filtrar em paralelo, né? Vou colocar filtro 1 mais 2 também. Aí eu posso pegar um outro LFO aqui, por exemplo. Ou então eu tenho esse random aqui também, que é legal, que é como se fosse o chaos do Serum. Então, só que é uma modulação aleatória, que eu vou pegar aqui e vou colocar o random no pitch. Será que dá para colocar aqui nesse? Vamos colocar aqui nesse pitch. Vamos ver o que dá. Não, na wavetable position. Aqui? Não, coloquei no lugar errado. Pitch aqui também. Doideira, né? E ainda tem os efeitos aqui, né? Que é muito parecido com o Serum, os stacks aqui, né? A gente faz um. Isso aqui é tipo Hyper Dimension, né? Compressorzão multibanda, igualzinho do Serum. Já ficou legal, né? Delayzão. Distorção. Tem bem menos opções que o Serum. EQzão. Outro filtro. Vou pegar esse random, posso colocar aqui. Também, para cima para baixo. Flanger, phaser e reverb. Nada de novo aqui, né? Doideira, hein? Aqui. Tô tentando ver aqui agora onde que é o Coarse Tune. Acho que é aqui mesmo. Subi bastante. Vou colocar aqui. Subi bastante. Colocar aqui no pitch também. Subi bastante. Vamos fazer um uplifter aí. Thank you.
colocar aqui também no drive. Aqui também, aqui e aqui. Doideira, né? Aí a gente tem aqui Matrix, que é todo mundo, todas as modulações que a gente fez, ó, a gente fez 17 modulações. Tem os macros aqui, que é bem legal, posso pegar o macro e colocar para modular várias coisas ao mesmo tempo, e aí quando eu abro o macro, ele abre todos ao mesmo tempo. E uma das coisas mais legais desse VST aqui, vou dar um init preset, que é o text to wavetable. Então, vou colocar aqui, vou digitar PME experts, escolha a língua, vamos colocar, deixa em inglês mesmo, vamos colocar português para ver. Só que na versão gratuita você pode fazer isso 3 vezes por dia só. Foi? PMEXPERTS. PMEXPERTS. Então a gente pega aqui um. Opa, gêmeas do inglês, sai. Pega esse aqui. PMEXPERTS. Ele falou bem errado, né? XPERTS. PMEXPERTS. Mas tem um outro que eu fiz aqui, que é o user psychedelic. Psychedelics. Não era pra fazer um estéreo. Da hora, né? Bom, essas são as funções principais aqui. Ainda tô manjando de leve aqui no bichão. Tô indo devagar, mas já deu para pegar bastante coisa aqui. Ah, aqui tem um glide também, se quiser. Uma coisa legal também aqui é o shepherd tone. Só que em vez de psychedelic... Thank you.
Ele parece que não tem fim a subida. Deixa eu colocar numa sign. Bom, baixem, brinquem. É muito interessante esse VST aqui. Logo mais eu vou fazer um banco de presets aí pro Vital, porque eu gostei bastante deste VST aqui. Em breve novos tutoriais também vão surgir. Conforme eu for aprendendo novas coisas, eu vou trazendo para vocês. Tamo junto. Não deixa de se inscrever no canal e até o próximo vídeo.